Bem, amigos, nós estamos ao lado da Jéssica, que é a secretária de Meio Ambiente. Jéssica, tudo bem? Como é que estão as coisas? Bom dia, tudo ótimo. Graças a Deus, tudo indo. Bastante trabalho, principalmente nesse mês que a gente comemora o Dia Mundial do Meio Ambiente, que é hoje, né? Dia 5 de junho. Então, estamos com bastante ações. É, e hoje é o dia da sua pasta, na verdade, exatamente, né? Hoje é aquele dia que a gente se doa 100% para atender toda a população com várias ações alusivas a essa data. E acho que eu tenho acompanhado muito o teu trabalho nessa secretaria e o que tá acontecendo, muito trabalho que a sua secretaria vem apresentando para a população. O que você tem de novidade agora para esse mês de junho? Olha, nesse mês de junho nós estamos com um cronograma repleto de ações. Começando com essa ação que está acontecendo hoje com a educação, com a rede municipal de ensino, que é uma trilha onde eles aprendem sobre a importância da energia elétrica, as fontes renováveis. Também realizamos plantio de árvores com a terceira idade do Grupo Reviver do nosso município. Vamos lançar a partir da semana que vem, já vou dar um spoiler aqui de um projetinho novo, que é o Árvore na Minha Calçada, onde a população vai poder estar solicitando para a secretaria o plantio de uma árvore na sua calçada. Nós vamos lá, vamos fazer todo o plantio e você vai cuidar para a árvore crescer linda e dar uma sombra maravilhosa em frente à sua residência. Mas depois a gente vai soltar mais detalhes sobre esse projeto. E também na semana que vem nós vamos estar recebendo a usina móvel que tritura o resíduo de construção civil. Então é uma usina que atende 23 municípios e Castilho é um deles. Essa usina vai vir aqui em Castilho, vai triturar todo o nosso RCC, resíduo de construção civil. Aquele resíduo de demolição de obras, né? E esse material ele vai ser transformado em um agregado reciclado, ou seja, o que era um resíduo vai se tornar uma matéria-prima excelente para usar nas estradas rurais como manutenção. Então esse é um pouquinho das ações desse mês. E sobre essa máquina, até quando nós estávamos fazendo um evento do lançamento da internet, o pessoal ali estavam falando exatamente sobre isso, que a prefeitura, a sua pasta, já tinha feito já a colocação em algumas estradas sobre esses resíduos. Isso, e o legal dessa máquina também, uma inovação, é que ela tira o ferro. Então, às vezes na viga tem um pedaço de ferro, né? Esse material ele não pode ir para a estrada porque acaba aí furando o pneu dos veículos. Então, essa máquina, quando ela tritura o resíduo de construção civil, ela tem um eletroímã que puxa todo o ferro que está dentro desse resíduo e descarta esse ferro, a gente encaminha para a cooperativa de reciclagem. Então é reciclado o entulho de construção civil, que é usado nas estradas rurais, e o ferro, até mesmo aqueles que estão dentro da viga, vai para a cooperativa de reciclagem. Então a gente aproveita 100% do material. Beleza. Jéssica, mais alguma coisa? Olha, por hora é isso, mas semana que vem a gente quer dar mais detalhes desse projeto maravilhoso que é o Árvore na Calçada, em parceria com a Águas Castilho, com o Viveiro Agromudas. E vai ser um projeto lindo aí que a população vai ter a oportunidade de ter a sua árvore e a sua sombra em frente à residência. Bom, e amanhã com essa festa. Exatamente. Pode chamar, e já vamos aproveitar também, convidar todo mundo para prestigiar a gente uma festa maravilhosa, que é a nossa festa do peão, nosso rodeio aqui em Castilho. Então vamos todo mundo prestigiar, que a nossa população merece. São tantas coisas, passamos por tantos momentos, então a gente merece sim lazer, merece sim cultura. Então vamos todo mundo prestigiar essa linda festa. O ingresso é 0800, 1 quilo de alimento não perecível, 3 noites de shows você tem aqui em Castilho. Beleza, menina? Muito obrigada.